Bem-vindo, gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo de 18 de junho de 2024 em seu canal Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Hoje, gêmeos, o universo está pronto para lhe dar uma revelação crucial sobre sua capacidade de atrair e manifestar seus desejos mais profundos. Conforme destacado na leitura do tarô fornecida, é essencial que você mantenha uma vibração elevada e positiva para atrair aquilo que está de acordo com seus desejos mais íntimos. A lei da atração, apoiada pelos princípios da física quântica, lembra que você atrai o que sente e pensa a cada momento. Hoje, você poderá se encontrar em uma posição onde a gratidão será sua maior aliada. Ao focar em ser grato pelo que você tem, desde um trabalho até pequenas vitórias diárias, você estará preparando sua energia para receber ainda mais. A gratidão não apenas eleva o seu humor, mas também o prepara para receber o que o universo tem reservado para você. Além disso, o ambiente astrológico atual convida você a examinar como seus pensamentos e sentimentos moldam a sua realidade diária. Se você se sentiu preso em um ciclo de carência ou frustração, pense em como pode mudar seu foco para um ciclo de abundância. Observe como cada pensamento de apreciação e cada emoção de alegria o aproxima um passo de seus objetivos. No nível dos relacionamentos, é um excelente momento para aplicar esse entendimento. Se você é solteiro, ao imaginar e sentir a conexão com um parceiro ideal, estará enviando sinais ao universo de sua prontidão para o amor. Se você está em um relacionamento, o apreço pelo seu parceiro pode fortalecer os laços existentes e atrair mais harmonia. Quanto à sua carreira, hoje pode apresentar oportunidades ocultas. Mantenha uma atitude de expectativa positiva e você estará em melhor posição para reconhecer e aproveitar as oportunidades que surgirem. Lembre-se de que focar no positivo é essencial. Alinha você com as possibilidades de sucesso e satisfação. Por último, a sua carta espiritual animal de hoje é o Falcão, que o incentiva a deixar o seu espírito guiar as suas decisões. Preste atenção às sincronicidades e sinais do universo. Esses sinais podem se apresentar em momentos inesperados e guiá-lo em direção ao seu verdadeiro caminho. Resumindo, gêmeos, este dia te convida a viver com espírito de gratidão e expectativa. Ao alinhar seus pensamentos e emoções com o que você deseja, você não apenas melhora seu bem-estar, mas também abre portas para infinitas possibilidades. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Carta 1. A Serpente. A energia da cobra representa uma pessoa em seu ambiente que não é confiável. Essa figura pode ser alguém que parece ser seu amigo, mas na realidade age com intenções ocultas e maliciosas. Seu comportamento manipulador e falso pode ter um impacto negativo em sua vida. É essencial que você esteja alerta e identifique essa pessoa para se proteger de sua influência tóxica. Carta 2. O Jardim. O jardim simboliza a socialização e as atividades ao ar livre. Hoje é um bom dia para sair e curtir confraternizações, eventos ou simplesmente passar momentos com amigos e familiares. A visibilidade e o reconhecimento positivo estarão do seu lado, permitindo que você brilhe e atraia a atenção de forma favorável. Porém, é fundamental que você siga seus instintos e evite aceitar convites de pessoas que lhe transmitam suspeitas ou más vibrações. Carta 3. A Cruz. A cruz traz consigo uma energia de desafio emocional e possível dor. Você pode enfrentar situações que o façam questionar suas decisões e sentir arrependimento. Esta carta alerta você para evitar certos encontros ou compromissos que podem resultar em um colapso emocional. É importante que você ouça esses sinais para evitar situações negativas e proteger o seu bem-estar emocional. Carta 4. O Julgamento. O julgamento indica uma nova realidade e um despertar espiritual. Você está num momento da sua vida em que deseja fazer mudanças significativas, como modificar seu estilo de vida, melhorar sua saúde ou embarcar em novos projetos. Esta carta também revela que você perceberá as verdadeiras intenções de certas pessoas em seu ambiente. Você será capaz de discernir quem está do seu lado e quem não está, permitindo-lhe tomar decisões informadas e justas. Carta 5. O Cinco de Espadas. O Cinco de Espadas representa conflito e traição. Alguém em sua vida pode estar tentando armar para você ou agir contra você. Felizmente, você estará alerta o suficiente para detectar essas ações e se proteger delas.
É uma carta que exorta você a ser cauteloso e a não confiar cegamente nas pessoas ao seu redor, especialmente naqueles que no passado provaram ser indignos de confiança. Hoje, Gêmeos, é um dia para ficar alerta e se proteger das energias negativas. A presença de pessoas mal intencionadas em seu ambiente pode tentar bloquear seus caminhos e gerar conflitos. Porém, você também tem a oportunidade de brilhar e receber reconhecimento positivo em suas atividades sociais. É fundamental que você siga seus instintos e evite situações e pessoas que lhe transmitam más vibrações. Faça uma limpeza energética em sua casa e mantenha sua vibração elevada para se proteger dessas influências negativas. Lembre-se que você tem um forte guia espiritual ao seu redor, que lhe dará a proteção necessária para superar qualquer obstáculo. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Ei, Gêmeos! O universo está pronto para lhe revelar uma grande verdade sobre sua capacidade de atrair prosperidade e sorte. De acordo com os princípios da lei da atração, respaldados pela física quântica, o que você sente e pensa tem impacto direto na sua realidade financeira. Se você deseja uma melhoria em sua situação financeira, é vital que mantenha uma vibração positiva e abundante. A gratidão é a sua ferramenta mais poderosa neste processo. Seja grato pelo que você tem atualmente. Seja um emprego estável, a capacidade de pagar suas contas, ou até mesmo as oportunidades de crescimento que você vê ao seu redor. Essa atitude não apenas aumenta a sua energia, mas também prepara o terreno para que o universo lhe dê ainda mais. Lembre-se de que o universo sempre se reorganiza para corresponder ao seu nível de crenças e sentimentos. Mantenha uma atitude otimista e espere pelo melhor. Ao fazer isso, você se abrirá para oportunidades inesperadas que poderão melhorar significativamente sua situação financeira. Hoje pode ser o dia em que você receberá notícias sobre uma promoção, um aumento ou até mesmo um novo projeto que lhe permita gerar renda adicional. Fique atento a esses sinais e não hesite em aproveitar qualquer oportunidade que se apresentar. Além disso, concentre-se no que você deseja atrair e não no que lhe falta. Se você focar na falta, atrairá mais falta. Em vez disso, se você se concentrar na abundância e na prosperidade, é isso que o universo lhe entregará. Visualize seus objetivos financeiros alcançados e sinta a alegria e a satisfação que os acompanham. Essa mudança de foco pode transformar sua situação financeira de maneiras surpreendentes. O tarô dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 18 de junho são 9, 11, 44, 10... 24, 33. Amor diário. No reino do amor, Gêmeos, hoje é um dia perfeito para alinhar seus pensamentos e emoções com a energia do amor e da conexão. Se você é solteiro, a chave para atrair o seu parceiro ideal é sentir e visualizar o relacionamento que você deseja. Imagine como seria estar com aquela pessoa especial, sentir seu amor e desfrutar de sua companhia. Ao fazer isso, você estará enviando sinais ao universo de que está pronto para receber esse amor. Para quem está em um relacionamento, a gratidão e o apreço pelo parceiro são essenciais. Seja grato pelos momentos compartilhados, pelas risadas e pelo apoio mútuo. Essa abordagem não só fortalecerá o seu relacionamento, mas também atrairá mais harmonia e felicidade. Lembre-se que a energia que você emite é a energia que você recebe. Por isso, mantenha uma atitude de amor e gratidão. Hoje, sua capacidade de comunicar e expressar seus sentimentos estará no auge. Aproveite esta energia para ter conversas significativas com seu parceiro ou para expressar seus desejos e necessidades de forma clara e amorosa. A comunicação aberta e sincera pode resolver quaisquer mal-entendidos e fortalecer ainda mais os laços emocionais. Por fim, preste atenção aos sinais e sincronicidades da sua vida amorosa. O universo está sempre enviando mensagens e orientando você para a pessoa certa ou para um melhor entendimento do seu relacionamento atual. Mantenha sua mente e coração abertos e confie que você está no caminho certo para o amor e a felicidade. No trabalho, no local de trabalho, Gêmeos, hoje é um dia para focar na gratidão e no apreço pelas oportunidades que você tem. Embora você possa esperar uma promoção ou reconhecimento, é importante permanecer positivo e grato pelo que já conquistou. Esta abordagem não só aumentará a sua vibração, mas também abrirá o caminho para que o universo lhe dê mais oportunidades de crescimento e sucesso. Focar na gratidão
pode transformar sua perspectiva sobre o trabalho. Seja grato por ter um emprego, pelas habilidades e conhecimentos que adquiriu e pelas oportunidades de crescimento que tem à sua disposição. Essa atitude positiva não só fará você se sentir melhor, mas também atrairá mais sucesso e oportunidades para sua vida profissional. Hoje você poderá receber novidades sobre um novo projeto, uma colaboração interessante ou até mesmo uma promoção. Mantenha uma atitude aberta e receptiva e não hesite em aproveitar qualquer oportunidade que surgir. Lembre-se de que o universo sempre se reorganiza para corresponder ao seu nível de crenças e sentimentos. Por isso, mantenha uma atitude de confiança e expectativa positiva. Finalmente, é um bom momento para revisar seus objetivos de carreira e ter certeza de que está no caminho certo. Se você sente que precisa de uma mudança ou de um novo desafio, confie que o universo o guiará para as oportunidades certas. Mantenha a mente aberta e siga sua intuição para tomar as decisões certas em sua carreira. Saúde. Quanto à sua saúde, Gêmeos, hoje é um dia para focar em manter uma vibração elevada e positiva. A maneira como você sente e pensa tem um impacto direto no seu bem-estar físico. Se você está estressado ou ansioso, é importante encontrar maneiras de aumentar sua energia e manter uma atitude positiva. Exercício físico, alimentação saudável e descanso adequado são essenciais para manter uma boa saúde. Encontre atividades que você goste e que façam você se sentir bem, seja caminhar ao ar livre, praticar yoga ou simplesmente relaxar com um bom livro. Essas atividades não só melhorarão seu bem-estar físico, mas também elevarão sua energia e humor. A gratidão também desempenha um papel importante na sua saúde. Seja grato pelo seu corpo e por tudo que ele faz por você. Seja grato por sua capacidade de se mover, de respirar, de aproveitar a vida. Esta abordagem positiva não só melhorará a sua saúde física, mas também fortalecerá o seu bem-estar emocional e mental. Finalmente, preste atenção aos sinais do seu corpo. Se você sentir que precisa de uma pausa, faça-o. Se você sentir que precisa fazer mudanças em sua dieta ou rotina de exercícios, faça-o. Confie que seu corpo sabe o que precisa e segue seus sinais para manter uma saúde ideal. Família e amigos. Na esfera familiar, Gêmeos, hoje é um dia para focar na gratidão e no apreço pelos seus entes queridos. A família é uma importante fonte de apoio e amor, e é essencial que você permaneça positivo e grato pela presença dela em sua vida. Seja grato pelos momentos compartilhados, pelo apoio mútuo e pelas conexões profundas que você tem com seus entes queridos. A comunicação aberta e honesta é fundamental para manter relacionamentos familiares saudáveis. Aproveite o dia de hoje para ter conversas significativas com sua família, expressar seus sentimentos e resolver eventuais mal-entendidos. A comunicação clara e amorosa pode fortalecer os laços familiares e criar um ambiente de harmonia e compreensão. Hoje, você pode se sentir inspirado a passar bons momentos com sua família. Seja através de uma reunião familiar, de um jantar em conjunto ou simplesmente de passar um tempo em casa. Estes momentos de ligação são essenciais para fortalecer as relações familiares. Valorize esses momentos e crie memórias que durarão a vida toda. Por fim, lembre-se de que a gratidão e o apreço não apenas elevam a sua energia, mas também têm um impacto positivo na sua família. Ao manter uma atitude de amor e gratidão, você estará criando um ambiente de harmonia e felicidade em seu lar. Confie que o universo está trabalhando a seu favor e que seus relacionamentos familiares estão no caminho certo para o amor e a felicidade. Compatibilidade. Hoje, Gêmeos, sua compatibilidade com outros signos do zodíaco será influenciada por sua capacidade de manter uma vibração elevada e positiva. A energia que você emite tem impacto direto nos seus relacionamentos. E é fundamental que você mantenha uma atitude de gratidão e apreço pelos outros. Com signos de fogo, Áries, Leão, Sagitário, você poderá encontrar uma conexão intensa e apaixonada. Esses signos valorizam a energia e o entusiasmo que você traz ao relacionamento. Mantenha uma atitude aberta e receptiva e aproveite a centelha e o entusiasmo que esses sinais podem trazer à sua vida. Com os signos de terra, Touro, Virgem, Capricórnio, você poderá encontrar estabilidade e apoio. Esses signos valorizam a praticidade e a lealdade e podem oferecer uma base sólida em seus relacionamentos. Mantenha uma atitude de gratidão e apreço e desfrute da segurança e estabilidade que estes sinais podem trazer à sua vida. Com os signos de ar, Gêmeos, Libra, Aquário,
você poderá encontrar uma conexão intelectual e estimulante. Esses signos valorizam a comunicação e a criatividade e podem oferecer uma perspectiva nova e estimulante sobre seus relacionamentos. Mantenha uma atitude de curiosidade e abertura e desfrute da energia e inovação que estes signos podem trazer para a sua vida. Sua cor da sorte hoje. A cor preferida do dia para você, geminiano, é o azul claro. Esta cor representa calma, clareza e comunicação. Ao incorporar o azul claro no seu dia, seja nas roupas ou no ambiente, você pode promover uma sensação de paz e abertura nos seus relacionamentos e na sua mente. A frase do dia. A frase do dia para você, geminiano, é: sou um ímã de amor e abundância. Repita esta afirmação ao longo do dia para alinhar sua energia com a vibração do amor e da prosperidade e para atrair o que você deseja para a sua vida. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodiac Atração sempre lemos. E até amanhã, tenha um bom dia.